O governador em exercício, José Paulo Cairoli, participou, nesta quinta-feira, da Assembleia de Verão da FAMURS. O encontro aconteceu na cidade de Torres, no litoral norte, e reuniu cerca de 400 pessoas entre prefeitos e lideranças municipais, estaduais e federais. Cairoli falou das dificuldades financeiras enfrentadas pelo Estado e que também atingem os municípios, que é onde as demandas essenciais como saúde, educação e segurança chegam primeiro. Aqui estamos para reafirmar nossa parceria com os municípios. Em nosso primeiro ano de governo, acertamos o pagamento de valores atrasados na saúde e estamos trabalhando para colocar a casa em ordem. Queremos avançar e qualificar nossa relação com as prefeituras. Durante o encontro, o presidente da FAMURS, Luiz Carlos Folador, falou sobre o momento de crise vivido em âmbito estadual e nacional e destacou a importância de um novo pacto federativo. Vamos ter que ter a coragem de debater um novo pacto federativo, porque esse modelo não é de hoje. É necessário para um país continental que nem o Brasil. Vai ter que descentralizar o recurso para que o sinal dos municípios não tem mais como atender bem as suas populações. Muito obrigado.